As novas tecnologias facilitaram o pagamento de contas. Muita gente resolve tudo pela internet, mas ainda tem aqueles com o hábito de guardar o papel, como cupom ou notas fiscais, não é mesmo? Só que ele é feito de um material que não dura muito. Por isso, é comum que as informações fiquem apagadas. Aí, para não ter problema, valem algumas dicas. Dá só uma olhada. Você pode nem saber o que é, mas certamente quase todo dia recebe um papel termossensível, conhecido também como térmico. É esse aí, nele são os dados de uma compra ou pagamento de serviços. É um comprovante ou nota fiscal. O problema é que, com o tempo, as letras e números somem. Isso pode trazer dor de cabeça para os clientes. Já teve gente que comprou um celular com problema e ficou no prejuízo. Ah, Dilma que o diga. Foi prejudicada, né? Porque não tinha como provar e não me avisaram que tinha que tirar cópia, essas coisas. Agora já estou mais prevenida, né? Se você é cadastrado na Nota Fiscal Amazonense, pode conseguir o documento sem sair de casa pelo site da Cefaz, só com o CPF. A Juliana sabe que isso facilita a vida do consumidor. Muitas vezes, né, a gente perde ou então ele desbota, né, a nota fiscal e com isso a gente pode pegar pela internet. O problema é que a nota fiscal emitida pela Secretaria de Fazenda só vale para produtos. A prefeitura, responsável pelas notas de serviços, não deixa os cupons fiscais disponíveis para os consumidores. Outra opção é digitalizar o documento, ou seja, escanear, assim como é feito aqui. Apesar das alternativas para prolongar a vida de um documento, o PROCON diz que digitalizar, tirar cópia ou ainda procurar a nota fiscal na internet não é obrigação do consumidor. O consumidor não pode ser orientado a tirar uma fotocópia para guardar o documento. O consumidor não pode ser orientado a digitalizar aquele documento para guardá-lo. Ele tem um documento, ele recebe esse documento, é obrigatório e assim deve ficar. O assunto é polêmico. Existem dois projetos de lei, um na Câmara dos Deputados e o outro no Senado Federal, que propõem o fim do uso do papel ou termossensível. Mas em alguns lugares daqui do país, a proibição já é uma realidade. Em Alagoas, uma lei estadual veda o uso desse material. Já em Feira de Santana, na Bahia, foram os próprios vereadores que decidiram pela retirada dele. Quem é acostumado a fazer compras sabe que a nota fiscal dura pouco tempo. Quanto tempo em média a senhora acha que dura um papelzinho desse assim na sua mão? Acho que uns 2 meses. No máximo. É só agora, né? Depois? Depois já era. O PROCON Amazonas diz que estuda uma orientação embasada no Código de Defesa do Consumidor e diz que aquele que se sentir prejudicado precisa denunciar. Isso vai beneficiar o consumidor, vai também beneficiar as empresas a partir dessa orientação, logicamente embasada na legislação específica. O tema, apesar de importante, ainda é pouco debatido. Já o problema sempre sobra para o consumidor. É verdade. Olha, mais de 50 bairros vão ficar sem água nesse domingo. É que a Eletrobras vai realizar o desligamento de uma linha de transmissão de energia, a Mauá 3, na Cidade Nova. E por isso o abastecimento de água também vai ser comprometido. A parada programada para os serviços de manutenção será no período das 7 às 8 da manhã e deve afetar a unidade de produção de água da Ponta das Lajes, que abastece as zonas norte e leste de Manaus. Você pode ter mais informações por meio do telefone 0800-280-8585. Agora a gente fala de esporte. A família de um atleta aqui da capital tem buscado recursos para que ele possa participar do Campeonato Brasileiro de Jiu-Jitsu. As chances de medalhas são grandes, porque o menino já foi 2 vezes campeão mundial e o melhor da categoria por 3 anos consecutivos. Arthur Seixas vive nesta casa no Petrópolis com a família há 8 anos. Quem vê o sorriso de criança nem imagina que por trás dele existe um guerreiro. Com apenas 11 anos, o jiu-jiteiro coleciona muitas medalhas. São tantas que é até difícil carregar. Para nós é uma satisfação ter o Arthur, né? Um excelente atleta. Não só um atleta, mas com um excelente aluno também na escola, né? A gente faz de tudo, guerreiro. Tudo que tiver ao nosso alcance para ele realizar o sonho deles, a gente vai fazer.
A trajetória do jovem faixa laranja começou cedo. Quando ainda jogava futebol, aos 6 anos, ele foi convidado a conhecer o jiu-jitsu por um amigo. Meu amigo pediu para mim passar lá, aí eu fui lá na sexta-feira. Aí quando foi na segunda, eu comecei a treinar. A rotina é bem puxada. Durante o ano letivo, assim que chega da escola, Arthur já se prepara para enfrentar uma caminhada de quase meia hora até o treino. Mas não desanima e sonha alto. Qual que é o teu maior sonho no jiu-jitsu? É ser campeão da mundial da IBJJF e ser campeão brasileiro. A academia fica nesta garagem cedida por uma igreja, no Japim. Eu sou uma das responsáveis da diretoria aqui. Eu abro a academia 5h30, 6h as crianças começam a chegar e eu só saio daqui 9h10. Já de kimono, é fácil ver o talento do menino prodígio, que rapidamente pega as costas do adversário. Desde o início do treinamento do Arthur, a gente já verificou a qualidade técnica, disciplinar que ele apresentava e mostrou a evolução e está em constante evolução. Desde pequeno, Arthur sempre carregou muito peso nas costas. Apesar da pouca idade, a cobrança era grande e os resultados logo vieram. Ele foi bicampeão mundial, 5 vezes campeão amazonense e, recentemente, foi eleito atleta do ano na categoria dele pela 3ª vez consecutiva. Mesmo com todas essas vitórias, a dificuldade para conseguir patrocínio é grande. No dia 28 de abril deste ano, ele vai disputar o Brasileiro no interior de São Paulo pela 1ª vez. E precisou vender rifas para conseguir pagar as passagens. Ele mesmo chegou com os amigos dele e pediu um brinde. Nós realizamos essa rifa no domingo na igreja. Foram 13 prêmios. Com isso, nós arrecadamos dinheiro para pagar a minha passagem e a dele. Além dele, outros 11 atletas da academia também buscam uma ajuda de custos para viajar. A mobilização para o Arthur já começou desde o ano passado. Mas com o sucesso das nossas ações, dos nossos patrocinadores também, vimos a possibilidade de outros atletas que também têm alto nível técnico e disciplinar para poder galgar esses títulos nacionais. No dia 17 de fevereiro, os pais desses atletas vão realizar uma feijoada para arrecadar fundos para a viagem. Por enquanto, a promessa do jiu-jitsu mundial segue treinando forte, em busca de mais títulos e sonhos. Que bacana, né? O Jornal em Tempo de hoje termina aqui, mas você também pode acompanhar nosso conteúdo no Portal em Tempo, na nossa página do Facebook ou no YouTube. Uma ótima noite para você, lembrando que amanhã tem Jornal em Tempo com Fred Rocha. Até lá!